ações ostensivas da Polícia Militar têm surtido efeitos positivos no combate ao tráfico de drogas. Aqui, três pessoas foram presas em flagrantes pela comercialização criminosa de entorpecentes. Play na tela, Matheus. Três pessoas foram presas por tráfico de drogas nesse final de semana por intermédio da Polícia Militar. Dois homens de 26 anos e um de 28. A primeira ocorrência foi no bairro Vila Aro, na rua Bandeirantes. Um homem de 26 anos que estava sendo investigado pela prática de venda de entorpecentes foi abordado por policiais militares e com ele os policiais encontraram dois invólucros com aproximadamente 10 paradinhas de crack. O mesmo também estava com R$ 170,00. Ele recebeu voz de prisão e foi levado para a DEPAC. Um outro homem, um de 28 anos, foi preso na rua Marcílio Dias, no bairro Jardim Cangalha. O mesmo já era investigado pela prática de venda de entorpecentes. Na residência dele foi encontrado entorpecentes e apetrechos para a preparação da droga. O homem recebeu voz de prisão e foi levado também para a DEPAC, aonde foi autuado em flagrante. O terceiro, também de 26 anos, foi preso. Os policiais observaram que o homem entregou uma certa quantidade de entorpecente para uma outra pessoa. O mesmo foi abordado e com ele os policiais encontraram papelotes de crack e o homem recebeu voz de prisão e foi levado para a DEPAC. A Polícia Militar ressaltou a importância das denúncias anônimas no telefone 190 para o combate efetivo do tráfico de drogas, encerrando assim a venda desses entorpecentes e colocando aí em escassez a oferta de drogas para os usuários que estão fazendo furtos e roubos para poder comprar entorpecente, diminuindo assim a violência.